Para começar, na fala como está muito emocionado, de forma que não permitiu para pedir. Mas, na garante que diz uma, na governação, na bimba norteado para quatro eixos estratégicos, que está a começar, passando para a elevação do Cruz Melha até na comunidade mais vulnerável. O que é que o ministro faz com aquela que é lá? O ministro fala com a não tem que vir para implementar uma estratégia de levar toda uma atividade lá na comunidade, lá na base. Isto quer dizer até a última ilha ou a última parte do continente de Guiné-Bissau, aliás, de João de Guiné-Bissau. Segundo esta estratégia da minha governação, que não vim para implementar, e na BIMBA ser uma prestação de serviço. O que é que o nome se fala com prestação de serviço? O nome se fala com nada. Não na BIMBA elaborar projetos de desenvolvimento. Projeto gerador de rendimento. Para poder permitir formar novos voluntários. Preparar novos voluntários. Dotar-lhes capacidade suficiente. Até por BIMBA dar resposta. Aqui, comunidade mais carenciada. Terceiro, acho que minha governação na BIMBA ser liderança. O que é que o nome se fala de liderança? O nome se fala com a. Não na BIMBA promover boa governação através de retenção de sócios e voluntários ativos do Cruz Média. Não na BIMBA promover toda a atividade de crianças que levada a cabo. Dona Bimba tenta também regularizar nosso sistema junto de nossos parceiros do movimento. Minha quarto e último eixo de governação, na Bimba cedo, prestação de contas. Que é que o nome está falando de prestação de contas? O nome está falando com a nona torna Cruz Melha mais acessível a nível desse parceiro, a nível desse financiador, quem está financiando o projeto? Através da apresentação regular de auditorias a todos os níveis, desde o comitê local, comitê regional, até Lina Cruz Melha Nacional. Não tem que matar o auditor conta, não apresentei-lhes o relatório de auditoria para poder tornar Cruz Melha, para dar uma visibilidade muito acessível. Então, os jornalistas estão falando com a Suma da Palavra, está muito emocionado e cada conseguir competir. Agora, a nós, não falar da nossa etapa voluntária, não quero dar parabenizar, para falar com a posta de Cruz Romélia, trouxe o presidente de Cruz Romélia e voluntário, ninguém está recebendo na âmbito que funciona o presidente. Mas se não olhar o investimento que fazer, não está questionando. Esse vai ser voluntário. Não me se felicita. Gente, como tem a coragem de estar me atrás. Outros até, gente, vai até na casa de ser papa para falar para sair na questão. Outros falaram para escrever, para falar um catinga de seta, para estar na sinistra. Isso aconteceu. Quer que eu me expedi? Bom. E para não avançar, o projeto que está dentro mostrado está aí executado, mas quer que eu, a mim me vai tomar em conta projetos que está implementado a nível de Cruz do Médio. E preciso não estar implementado na região. Melhor não implementar na região, vai ter um supervisor que não está na região. Ele que não supervisar. Na pedido também. Petixa! Ele gosta de presidente, e era tesoureiro geral, ele é coordenador de tudo o projeto, ele conta programa de despesas, ensina cheque, executa despesas e validá. Só que encontra. Mas tudo o projeto que é executado na região, para dar corpo do projeto, a direção regional. Nesse caso, está falando com o diretor, para debater a companhia. Esse vídeo é possível para 10 dias, caso de militares que ele leva, e
canto cada quem, mas este é o problema a nível da comunidade. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com